Seu microfone está ligado. O seu microfone está ligado, por gentileza. Show. Vamos lá então aí na pista. O André Serra Ponto. E aí? Tem uma história bacana lá. Chevetão versus Chevetão. O que é o Chevette aí? Opa, de dianteira, Turbois. Hoje aí pertence à lista 44. Andou muito tempo no Vince Park, mas o carro, hoje uma pista que não existe mais, e anda de Chevette. Já na pista da esquerda. Representante da lista 49, o Gilberto. Vamos ver aí então. Essa cheve talhada. Balanga, balanga, mas não cai. Bola pra mim, Regis. Bora então, Jackson. Vamos então para. Agora é o seguinte: é os 64 carros agora. A segunda fase do Armagedon, hein? Chevetão do lado de lá. Ou 4x4 lá de cá. Bora lá. Meu amigo Jato, vamos então no Chevette. Chevette do Borrado, isso? Isso, Chevette está bola. Thank you.
Eu nem conheço esse bora cara. Lá, bora pra foto. Aê! Estamos muito longe de casa. Né? Pascoal ali do lado, olha lá! Monstro! Olha o monstro! É a lenda, é o monstro! Última dupla da primeira rodada. Pascoal, você já foi numa arrancada tão fria desse jeito? Fala a verdade! Início na sequência aí com os pilotos. Você já foi numa arrancada fria desse jeito? Gelada assim, arrancada? Já? Essa é a mais fria que tem. 16 pilotos de cada chave, correto? Correto, 16 pilotos da chave A, 16 pilotos da chave B, 16 pilotos da C. A lenda da arrancada aqui, da chave D. Bacana, tá vendo? Tá, puta, gostou, né? Bora lá! E o sonho é levar o senhor na pista, né, Diego? Foi levar o senhor a pouco, hein? Da lista área 43. E o Abutre que representa a lista área 49, Freiburgo, Chapecó e Companhia Limitada. Tá faltando pilotos aqui para a próxima fase, o Negão da área 43 e o Miguel Neto da área 83, tá faltando aqui no Cléber Neto, ok? Vem rapidinho aí. O Miguel Neto tendo busca lá de São de Lagoa, né? Leonardo Grafimark! Piloto do Shark Tank, listado 43, ó, moço! Paulo Pena! Tamo junto! Sempre! As últimas puxadas. Esse aqui, galera, é lenda, hein? Andou comigo em 2001, 2002, 2003. Agora eu aposentei, mas ele continua ainda. Primeira puxada aí, primeira batalha da nova fase, onde conheceremos aí os 32 melhores da sétima edição do Armagedon. Ó, ah, vou mostrar pra você, ó. Olha eu sem boneco. É isso aí, rapaziada. Já voltamos com mais vídeo pra vocês, tá? Valeu! E agora vem o top 30. Vamos lá! Gambertão, que nada!